Bom, esse projeto, Além das Quatro Linhas, é observar e trazer informação para os jovens, né? Trazer mais entendimento sobre o mundo, sobre aquilo que o rodeia, sobre a sociedade, sobre como ele vai olhar tudo isso, ele vai também se ter a sua própria identidade. Então, esse projeto e essa conversa sobre as questões identitárias, a questão de diversidade religiosa, sobre o preconceito, ele possibilita a cidadania, o civismo, a questão do respeito, do direito, do dever, possibilita olhar o mundo de uma forma diferente. Assim como o projeto Além das Quatro Linhas, ele já traz uma ideia de que nós precisamos conversar sobre assuntos que estão fora do campo, ele vai de encontro com esse processo de formação ao qual nós participamos. Então, quando nós estamos falando de um processo de formação, nós estamos falando de formação de pessoas. E formar pessoas significa inseri-las em todo um contexto, né, que eles já vêm de realidades diferentes, eles já estão em comunidades diferentes e eles chegam num ambiente que eles compartilham valores, compartilham pessoas, compartilham espaços, e trabalhar o respeito nessa perspectiva é fundamental para que eles se formem como cidadãos conscientes e tenham também a integridade, né, de respeitar o futuro das outras pessoas, que eles consigam entender todo esse processo que eles estão inseridos. É uma realidade muito heterogênea e que exige mesmo esse processo de respeito e de formação. Então é fundamental que a gente consiga discutir isso com eles, né, para que nós possamos oportunizar esse processo de formação integral e cidadã, tanto para ele como com a sociedade que eles vão conviver, com as escolhas que eles vão fazer para o futuro deles. Como é que eu posso, né, pensar algo sobre alguém se eu não conheço quem é? Não tem um velho ditado popular que o que importa é a essência? Então veja, independente do nome que se tem para a religião, a gente não falou aqui que ela teria que levar e fortalecer a fé? Correto? Então a partir do momento, eu espero que a partir de hoje, quando vocês olharem para determinada religião e determinada forma, prestem atenção no primeiro momento, o que eu sei sobre. Porque nem tudo nos ensina em casa, nem tudo a gente aprende na escola, mas tem coisas que a vida ensina. Principalmente quando nós estamos em contato com o outro. Eu acho que essa iniciativa é excelente. É o que vai dar ferramenta para essas pessoas todas serem pessoas de valor. E eu me sinto muito honrada de poder participar desse momento. Eu tenho certeza que sementinhas foram plantadas, principalmente com relação à diversidade num todo. E falar sobre a diversidade dentro das religiões abre muitas possibilidades, inclusive expande a mentalidade, a possibilidade, e abre os caminhos para um conhecimento e para um futuro mais harmônico, né? Sem tanta intolerância, sem tanto preconceito, sem tantas problemáticas da forma que a gente encontra hoje no mundo. Foi muito importante, por causa que a gente consegue absorver, a gente consegue expressar, né, até expressar, e consegue entender outras religiões, o que a gente não sabia, conhecer outras religiões e isso, né? É bom escutar às vezes uns conselhos, né, de as pessoas que sabem sobre religião e tudo, preconceito, ajuda bastante.